I know that it's hard for you to face it. And sometimes I say, leave me alone, I can't take this. In my mind, I can't pick up the phone, I'm a mode, got me zoned in. Gotta be real careful with the money that I'm holding. Ever since a kid, always knew that I was golden. Finally found my purpose and my worth, cause I'm chosen. I feel like losing my mind, but I found it. I got a new check on me, I ain't talking about balance. They used to tell me that I ain't never have talent, but now they wanna sit beside my money and count it. I'm going far, I might just go to Mars. You boys playing part, I'm in charge. Fuck whoever talking on me, we gon' bomb. Many racks in my jeans, they just start to fall out. I've been living crazy, chasing rockstar lifestyle. I know that it's hard for you to face it. And sometimes I say, leave me alone, I can't take this. In my mind, I can't pick up the phone, I've been mode, got me zoned in. Gotta be real careful with the money that I'm holding. Ever since a kid, always knew that I was golden. Finally found my purpose and my worth, cause I'm chosen. I know I gotta get it, a youngin' had to chase it back. Shawty tryna send it, but no, she cannot get me back. It's time to take a tennis, you bitches never had some class. Nossa senhora, mano, tô meio... Mano, acho que vou fazer uma hora já, velho, que eu tô nesse banheiro aqui, cara. Vomitei tanto, mano. Vomitei tanto que até passou a rissar. Caramba, não pode ter estilo. Olha aqui, mano. Mano, ouvinte, aqui tem um casal, né, vou nem falar a palavra. Né, mano, deixa eu voltar pra festa ali. Mano, na moral, velho. Calma aí. Tomar um uísque aqui, só pra tirar esse gosto de vômito. Isco forte. Isco forte, ó. Isco forte, ó. Fiquei até doido já, mano. Caraca, pai, tá patrão, fio. Você é louco, me paguei 10 nem não, né, mano? 5 mil dólares em um terno, mano. Aí trollou, né, velho? Vou botar aqui pra festa. Que eu ganho mais, mano. Na moral. Não é, não, mano. Tô com barulho de música. Que... Ué. Ah. Oxi. Ué. Cadê os outros, mano? Oxi. Opa. Caraca, doido. Mano, falar que a festa ia acabar. Caraca, 2 da manhã, mano. A festa acabou já faz 1 hora, doido. Uma hora não, pra fazer 1 hora já, mano. A festa acabou 2 horas e ponto, velho, bagulho. Putz, grilo, mano. Pior que eu falei que eu entrei com o caldoto. Até 3 horas, mas não vou conseguir chegar lá, velho. Ai, velho. Mas vamos fazer o que, né, mano? Vamos lá, velho. Caraca, velho. Os caras esperando, hein? Mano, deixa eu pegar a Ferrari do Sr. Smith. Vou pedir pra ele, né, velho? Pra esse lado. Quem de vômito, mano? Nossa senhora, velho. Vamos pegar meu stand lá. Não está indo lá pra eu ganhar mais, né, mano? Porque... Eu tô atrasado já, velho. Falei pro cara pra entregar o carro com certa hora. Tô levando o carro outra hora. Aí fica o fogo, né, velho? Aí o cara não vai mais botar confiança em mim, não. Caraca, mano. Falando isso, vou até perguntar, mano, da coisa do milionário, velho. Ele falou que vai mudar. Ele falou assim que... Vai mudar minha corrida, que ele falou que a corrida ia ser muito longa, curta. E agora falou que vai ser mais longa, mano. Acho que a corrida vai terminar lá no interior, se não me engano. Ele falou que daqui a um mês. Ele falou isso uma semana atrás. Ah, daqui umas 4, 3 semanas, acho que já a corrida é uma corrida milionária, se não me engano. Porque eu saio da corrida milionária, vai ser no sábado ou no domingo, vai ser na sexta. É, nossa, que escuro, filho. Mano, vai ser na sexta de noite. Eu acho que vai ser na sexta de dia aqui. De tarde, se não me engano, eu falei, acho que vai começar 4h30. Pelo milionário.
e tal, sabe? Mas aí, mas depois nós vê lá um. Passar aqui já tá o quê? Mas é tanto quilômetro que andar, porque tem 10 carros aqui, mano, só. É isso mesmo. Eita, ô doido! Pensando que você é um carrinho que você usa aí, né? Que não empina, né? Ô, seu Smith, eu vou lá, beleza? Não, peraí. Você aumentou a voz comigo? Hã? Não. Jovem, pode vir com a bazuca. Tá doido? Falou, seu Smith. Ô, seu Smith, por favor, aqui, só levanta o vidro aí pra mim, por favor. Seu rapaz, sei lá. Vai colocar um fumê tão alto assim, né? É. É porque. Coloca. Aqui pra você também, ó. Meu Deus, peraí, botei errado. Peraí, botei errado. Como é que eu vou ver a paisagem aqui? Nossa, olha que mazão. Aí, valeu aí, seu Smith, mano. Agora desce. Vê se dá pro próximo carro, não coloca o fumê tão grande assim. Pode deixar. Falou, seu Smith. Finalizar, tá? Falou. Tem um bom dia aí. Caraca, seu Smith é vida doida. Caraca, vamos lá contra a mão aqui, velho. Não tem problema, não. Agora eu vou ir pra casa, naquela descansada, porque hoje a aula é só depois de meio dia, então tá de boa. Bora. Caraca, velho. Aí eu curti a foto dessa garota aqui, né? Ah, tá ligado, mano. Caraca, velho, o dia tá demorando, mano. Pô, nem. Velho, falta 20 minutos pra. 20 não. Deixa eu ver. 10 minutos pra aula começar e o Jeff não chegou, velho. Oxi, quem é aquele cara ali tá no meu carro ali? Vou chegar, vou falar o que que vou. Chegar na paz, né, mano? Quem é? Que bom. Não tá me ligando, né? Oi, mano, gostou do carro aí, pô? Pô, tô triste, velho. Esse carro horrível, velho. Meu Deus do céu. Ó, tem que ter decepção, viu? Ó, meu Deus do céu. Ô, doidão. Será que você tem pobre? Você tá falando do meu carro, doido? Ah, você tá falando do seu carro aqui com roda. Olha o seu, né? Um Audi. Que grande diferença. Oh, o meu é um Mustang. O meu ainda é 2021. Você sabe o que tem aqui por baixo? O quê? Motor? Fala igual youtuber. Um parceiro. Tinha um bons e falava que tinha um parceiro de Bugatti. Olha aqui, olha aqui. Pistão de Bugatti. Olha aqui, a diferença não é o que tá aqui não, é o que tá aqui, ó. Entre o banco e o volante, tá ligado, doidão? Ah, mas aí, então, banco e volante, mano? Você é muito pilota, muito que legal, tudo? Calma aí, eu já ouvi falar desse grupinho aí. Mano, Grupinho é o melhor corredor da cidade, bicho. Sou ruim. Você é o melhor grupo da. Olha aqui. Nunca. Pode com medo, não quer correr, não? Que é tudo? Eu? Só falta ser mais um babaca, igual o filho do diretor. Tu é só mais um babaquinha, né, mano? Igual o filho do diretor daqui, né, mano? Acabei de falar o cara que veio aqui com a blusa parecendo morango. Muito pouco, doido. Calma aí. Você é amiguinho do filho do diretor? Você é amiguinho do filho do diretor? Qual? O Frank? É, o que sofreu um acidente aí, né? Que eu fiz ele sofrer um acidente sem querer, né? Ah, o quê? Ai, foi você. Você não mexeu com ele, não, meu cara. Toma, doidão. Você não mexeu com ele, não, né? Você não tá falando tudo, doido. Não vem? Não é pra ti, não, doidão. Desgraçado.
Vermelho! Vermelho do céu! Vai, doido! Sai fora, você tá no vermelho, hein? Tá no vermelho, vai! Um soco você cai, doido! Mas aí, doido, vamos parar de brigar que eu não quero te expulsar da escola. Eu acho que fui eu na corrida lá que capotou ele sem querer, porque não, ele perdeu de lavada e não quis pagar, entendeu? Sem querer, sei. Mas aí, calma aí. Gente do sol, engraçado, né, mano? Engraçado que tem muitos baba-ovo, né? Eu acho que você copiou a roda do meu carro, né? Olha aqui, ó, baba-ovo. É fã, copiou? Né? Copiou? É fã, né? Mas quanto tempo você tem essa roda aqui? Faz tempo, meu parceiro. E aí? Faz tempo, não é número, nem dá pra... Mas aí, Leidão, o bagulho é o seguinte. Você me desafiou por racha, tá ligado? Eu vou embora, né? Não, calma aí, doido. Vamos correr. Minha aula acaba 4h30. 4h30 nós se encontrava no interior, então. Demorou? O vidro do carro, peraí. Pode pular. Entendeu? 4h30 minha aula acaba. 4h30 lá no interior. 4h30 não. 5 horas lá no interior. Beleza, então. Aqui já sabe onde enfiar isso aí, né? No seu bolso. Vai, doidão. Sai fora, vai. Agora deu, mano. O amiguinho do filho do diretor, velho. Na moral, não vou esperar mais o Jeff também, não. Nossa senhora, cara, me soltou um soco aqui no peito. Que bagulho tá doendo, louco. Lembra isso também? Deixa eu entrar aqui, vai. Caraca, velho, na moral, louco. Uau. Oh, e aí, doido? Meu Deus do céu. Ô, oh. Demon. Ai. Nossa. Noia, tá chutandão? Ô, tá doidão, maluco? Tá doidão aqui, doido. E aí? Ah, fala. De boa? Você vai fazer pra escola inteira no domingo? Não é domingo hoje? Uhum. Não é domingo? Na real, sábado. É, você tem um ponto. É, eu acabei de ver no celular. É porque eu tive que fazer uma recuperação aí, tá ligado? Entendeu. Mas o que você tá fazendo aqui também? Mas falei. E aí, mano, é porque você não, eu passei, eu falei que você não escutou. É, mano. Você vai estar ocupado agora? É? Vai estar ocupado agora? Na escola? Não. Você tá meio com a garganta meio baixa. É porque, tipo assim, mano, eu tenho um racha pra ir, tá ligado? Dos carinhas de amarelo, viu, me desafiar aqui. Entendeu? Garganta falhou. Eu vou pra um racha, entendeu? Agora, um racha. R-A-C-H-A-racha. Não precisa ser letra, não. Com os caras jaqueta amarela. A-M-A. Agora eu sou analfabeto, não vou... O que foi, doido? Eu quero quebrar um dessa porrada. Eu bati nele um pouco. Não é brigou, tá, né? Só um soco, mano. Não, é o líder dele, não é nenhum. Não, é um que tem uma... Mano, o líder dele anda aqui, calma. Você não falou que era um eclipse? Rapaz, não é eclipse, não. O que ele estava aqui era um Audi preto com a roda branca, carro de baiano. Mas tu sabe que esses caras assim que andam com um carro que é amarelo... Entra aí, vamos ali. Vai. Não sei por que eu venho aqui, tá trancado. Tá destrancado. Pronto. Então, aí eles me desafiaram, aí eu você vai pra sua casa agora, né? Vou te deixar lá na sua casa rapidão. E já vou ir pra lá, mano. Mas, tipo, você sabe que os carros dele é bem fraco, né? Pode ser, relaxa, ó, pode ser até... Ó, que não tem aqui, entendeu? Pode ser fraco, filho. Eu tô de Mustang, Jack. Relaxa. Entendeu? Não foi fácil pegar essas peças desse carro, entendeu? Você não vai bater o carro, não? Você não vai capotar? Jack, me pouco, Jack. Aqui, ó. Meu Deus, com esse piloto aí, ó, ele vai até pra lá. Não, ô, parceiro. Não acho que essa casa é pra trás? Vai reto, esquerdo, direito. Tá, mas é... Direita, né? Beleza. Aqui. Ó. Agora o carro jogou de lado. Deixa eu colocar no modo normal aqui, cadê? Esquerda. Calma, deixa eu colocar no modo automático aqui, cacete. Pronto. Aqui, vou colocar no modo esquerda.
Mustang automático não é esquerda. Ah, você falou esquerda, então não é esquerda. Não é que é. É de esquerda, cara. Tipo assim, esse carro aqui, ele tem três funções, entendeu? Ele tem, ele tem a função super, que é aqui o esportivo. Ou esportivo não, o... Reto. Não, não é reto não, cacete. É o coisa, o... A eletro, elétrico automático. Esquerda. Esquerda. Direita, direita, freada. Porra, mano. Puta foda, hein, velho. Eu tô confuso, eu tô uma direção muito grande. Deu pra ver, quando uma corrida for pra direita, você vai entrar na esquerda, né? Esquerda, esquerda, agora é esquerda. Certeza? Certeza. Beleza. É, mas esquerda aí... Esquerda de novo. Aí esse carro... Esquerda de novo. Ah, pai, não era mais fácil virar ali, não? Não era mais fácil virar aqui, não, mano? Vai, continua falando que você tá falando do Mustang. Aí meio que ele tem essa função, entendeu? Ele é automática, a esportivo, entendeu? Uhum. Mas aí, vamos entrar aí? Entrar não, né, mano? Eu tô te deixando aqui mesmo, não vou nem entrar porque eu tenho uma racha. Falou, falou, doido, que eu tenho que estar lá. Vou fazer assim, a audição da senhorita Cristãozinha. É, chorou, não? Tá bom, tchau, Jeff. Falou. The whole damn field, gonna get lazy. I got the mojo deal, we been trippin' like the 80s. She's such a nigga song. Like a lady. She's like a nigga.